Hey galera, no vídeo de hoje, eu trouxe a vocês novos códigos que apareceram aqui no Brookhaven. E são todos de graça. Já deixa o like e venha ver os novos códigos lindos para meninos e meninas, bora lá! Foi isso, galera, deixe o like e se inscreva no canal se vocês gostaram dos códigos e querem que eu traga mais. Ok, e foi isso, beijos, bye!